Você bota pra gente. Essa nota que tá aqui, ó, é 500. Quer dizer que duas dessas já dá 1.000. Tá? Né? O negócio é esse. Quer dizer que duas notas dessas já dá 1.000. Exato. E a de 100, aqui, ó, de 500. Tem muita de 500. Nossa, Deus. Isso aí era dinheiro. Aí, ó. Pra rapar com enxada. Aí, essa aí, meu cozinheiro aí. É, essa ué. Aí é melhor aí. É. O quê? Rapaz, isso aí é dinheiro pra... Aí, ó. Hoje não vale mais nada, mas na época era, não, era dinheiro. Isso aqui nem é valor. Às vezes a pessoa Sim, não sabe. Mas tem valor, porque ele... para colecionador, por exemplo. É mesmo? Tem. É, claro, o cara que coleciona. Aí, nota de 500. Se eu sair com esse bolo aí, botar uns 3 e sair capaz. 500 mil? 500 mil, ué. É. Era dinheiro para trincar um ferro. Rapaz! Que opção! Isso, 5 mil, Oswaldo Cruz aí, ó. É. Rapaz! Princesa Isabel! Tem todos. É, ué. Tudo que é tipo. Tem uns bolinhos prontinhos, pai. Cadê? O quê? Bolinho prontinho. É mo. Ó. Não tem problema. Sem cruzado. Não, deixa essa daí, que essa daí é. Essa aqui é separada. Essa aí é mais cara. Separada. Ei, Maurício, hã? Essa aqui é de 100 mesmo só. Tudo de 100, ó. É, rapaz, isso aí é notão, rapaz. Esse dinheiro que tá aqui, se o código é na época de Código Melo. Código de Melo, tudo de 100, rapaz, ó. Getúlio Vargas, né? Getúlio. É, Getúlio tá aqui na mão dele, Getúlio, tá tudo aqui na mão dele, ó. Tem... Nota de 100, essa aqui já era 100 redondo. E tem prato. Não tinha carimbo, não, porque ela já estava. É. E tem prato. 100 cruzados. Puta que pariu. Isso era dinheiro. Do... Rapaz! E até em prata. Em prata tem 14 quilos. 14 quilos de prato guardado. Isso aí vale dinheiro na coleção de quem coleciona mesmo, vale dinheiro. Porque esse dinheiro que tá aqui, a pessoa faz. Rasga aí e joga fora. Não. Não. Dinheiro, não, guarda. Peguei o dinheiro, tá guardado. Era tinha os bolinhos, não tô entendendo mais onde tá. Ele tinha os bolinhos dele, se assim eu não tô resultando. Não, algum camarada pediu, eu dei algum. Papai deu outro pros outros. É. É muito dinheiro, hein, menino? Hoje eu tô vigiando, mas ele não, mas guarda, ele guarda os outros, sei. Não, mas sabe o que é? Naquela época, quando uma nota dessa falhava, você esquecia de trocar no banco, não valia mais nada, não fazia diferença, não. Você acha que um dinheiro você comprava um terreninho de câmera? Não, comprei, Maurício. Esse aqui é diferente. Olha, eu acho que não, sabe por quê? Hã? Não tem que ter terreno na pista lá? Hã? O rapaz deixou de comprar, tinha um campo de futebol, deixou de comprar um terreno todinho lá com esse dinheiro. Não, mas sabe o que é? Eles cortavam 3 zeros do dinheiro de uma cacetada só, e os 3 zeros faziam uma diferença no cão, rapaz. Você tinha 1.000, você ia ter só 1. É. Tirava 3 zeros dele. Tirava o zero. É. Doideira? É, mas era mesmo, era verdade, ué. Você tinha 1.000, só ia passar a ter 1. É, ué, tirava 3 zeros do dinheiro. Olha, esse aqui, sem cruzeiro, né? Deixa eu ver. Sem cruzado. Sem cruzado esse aqui, João. Agora quer ver? Ó. Esse aqui é sem cruzado. É, agora... Esse aqui é 100 mil cruzeiro, ó. Aí. Olha aqui, Bruno. Ô, Bruno, aí. Olha aqui pra é você mesmo, ver. É o mesmo. Ó, 100 cruzado. Uhum. Esse aqui é o 100 mil cruzeiro. É, isso aí. Que tirava 3 zeros e virava um cruzado. Aqui, ó, olha só. De 100 mil... Ele caia para 100. É que eu mando um aqui. Entendeu? Uhum. De 100 mil. É, e é tudo da. De 100 mil ele perdia 3 zeros, ele caía para 100. Você vê que desgraceira. É, que doideira que era. É. Aqui, mano. Ninguém entendia isso, não. Esse aqui é 100 cruzados. Agora aqui.
Ele caía pra, de 100 mil, ele caía para 100. Perdia 3-0. Perdia 3-0. É, 3-0. Isso mesmo, ó. Aqui, 2 e 3,5. Perdeu 3-0. 100 mil, ele caía para 100. Aqui, ó, 100, ó. 100. É, exatamente. A mesma nota, o mesmo... Que era o... Isso aqui era quem? Era o... É a mesma nota. É a mesma nota. É isso aí. Aí, amores. A inflação, né, cara? O camarada lá de. Rapaz, aqui, Bruno. Um bolo de dinheiro desse aqui, ó. De um dia por outro, não valia mais nada. Entendeu? É por isso que você fala, ah, é doideira de ter guardado essas notas. Mas não é, não, porque de um dia por outro não valia mais nada. É, então tá guardado porque isso. Então, história. É, exatamente. Pelo menos para poder você ter a sua lembrança. Não, e outra coisa, realmente. E tem colecionador hoje que compra e compra e paga caro. Olha só, essa nota aqui, de, ó. R$2. Rapaz, isso é antigo. Quando eu era menino, eu tinha a nota dessa na minha carteira que o papai me dava. Aqui tinha 5 zeros. 2 cruzeiros. Aí, passou. Olha só, 100 mil. Esse aqui é 2 cruzeiros. 100 mil. Aquela outra é 100 mil cruzeiros. Esse aqui é de 2 cruzeiros. É, rapaz. Estados Unidos do Brasil, rapaz. É pouca coisa, não é? Muita merda. Estados Unidos do Brasil aqui, ó. É muita coisa. O cara falou, seu Pedro, se deixar isso aí, eu vou pagar essa nota. Eu vou pagar nada. Eu falei isso aqui. Aqui, estado. Não tem nem um. Tá tudo notinha direitinha, tudo, né? Tudo certinho. Mas só que não vale mais nada, né? Infelizmente, né? É. Só vale pra colecionador, aí vale. Tem gente, você botar na internet isso aí, Maurício? Vende. Vou botar um vídeo no YouTube lá para poder vender essas notas dele aí. Fazer um dinheiro. Mas faz mesmo. Tem pessoas que tem muito dinheiro, tem pessoa que tem muito dinheiro e banha. Ué. E compra. É, para guardar de lembrança, para coleção. Capaz de ter gente chegar aqui e falar assim, seu Pedro, você quer? Vou dar 50 mil, senhor. 50 mil. Isso aí. Nesse bolo de dinheiro. Dá, ué. Verdade. E dá mesmo. E tem prata. Tem prata também, né? Quantos quilos você falou? 14 quilos. 14 quilos de prata? É. Nossa. Fala aí sim, ué. É prata para trincar um ferro. Mas é isso aí. É uma história. Isso.